Pois quem sabe o que é bom para o homem durante os poucos dias da sua vida de vaidade, os quais gasta como sombra? Quem pode declarar ao homem o que será depois dele debaixo do sol? Eclesiastes 7, 1. Melhor é a boa fama do que o unguento precioso, e o dia da morte, melhor do que o dia do nascimento. 2. Melhor é ir à casa onde há luto do que ir à casa onde há banquete, pois naquela se vê o fim de todos os homens, e os vivos que o tomem em consideração. 3. Melhor é a mágoa do que o riso, porque com a tristeza do rosto se faz melhor o coração. 4. O coração dos sábios está na casa do luto, mas o dos insensatos, na casa da alegria. 5. Melhor é ouvir a repreensão do sábio do que ouvir a canção do insensato. 6. Pois, qual o crepitar dos espinhos debaixo de uma panela, tal é a risada do insensato, também isto é vaidade. 7. Verdadeiramente, a opressão faz endoidecer até o sábio, e o suborno corrompe o coração. 8. Melhor é o fim das coisas do que o seu princípio, melhor é o paciente do que o arrogante. 9. Não te apresses em irar-te, porque a ira se abriga no íntimo dos insensatos. 10. Jamais digas, porque foram os dias passados melhores do que estes? Pois não é sábio perguntar assim. 11. Boa é a sabedoria, havendo herança, e de proveito, para os que veem o sol. 12. A sabedoria protege como protege dinheiro, mas o proveito da sabedoria é que ela dá vida ao seu possuidor. 13. Atenta para as obras de Deus, pois quem poderá endireitar o que ele torceu? 14. No dia da prosperidade, goza do bem, mas, no dia da adversidade, considera em que Deus fez tanto este como aquele, para que o homem nada descubra do que há de vir depois dele. 15. Tudo isto vi nos dias da minha vaidade, há justo que perece na sua justiça, e há perverso que prolonga os seus dias na sua perversidade. 16. Não sejas demasiadamente justo, nem exageradamente sábio, porque te destruirias a ti mesmo. 17. Não sejas demasiadamente perverso, nem sejas louco, porque morrerias fora do teu tempo. 18. Bom é que retenhas isto e também daquilo não retires a mão, pois quem teme a Deus de tudo isto sai ileso. 19. A sabedoria fortalece ao sábio, mais do que 10 poderosos que haja na cidade. 20. Não há homem justo sobre a terra que faça bem e que não peque. 21. Não apliques o coração a todas as palavras que se dizem, para que não venhas a ouvir o teu servo amaldiçoar-te. 22. Pois tu sabes que muitas vezes tu mesmo tens amaldiçoado a outros. 23. Tudo isto experimentei pela sabedoria, e disse, tornar-me-ei sábio, mas a sabedoria estava longe de mim. 24. O que está longe e muito profundo, quem o achará? 25. Apliquei-me a conhecer, e a investigar, e a buscar a sabedoria e o juízo de tudo, e a conhecer que a perversidade e a insensatez, loucura. 26. Achei coisa mais amarga do que a morte, a mulher cujo coração são redes e laços e cujas mãos são grilhões. Quem for bom diante de Deus fugirá dela, mas o pecador virá a ser seu prisioneiro. 27. Eis o que achei, diz o pregador, conferindo uma coisa com outra, para a respeito delas formar o meu juízo. 28. Juízo que ainda procuro e não o achei, entre 1000 homens achei um como esperava, mas entre tantas mulheres não achei nem sequer uma. 29. Eis o que tão somente achei, que Deus fez o homem reto, mas ele se meteu em muitas astúcias. Eclesiastes 8, 1. Quem é como o sábio? E quem sabe a interpretação das coisas? A sabedoria do homem faz reluzir o seu rosto, e muda-se a dureza da sua face. 2. Eu te digo, observa o mandamento do rei, e isso por causa do teu juramento feito a Deus. 3. Não te apresses em deixar a presença dele, nem te obstines em coisa má, porque ele faz o que bem entende. 4. Porque a palavra do rei tem autoridade suprema, e quem lhe dirá, que fazes? 5. Quem guarda o mandamento não experimenta nenhum mal, e o coração do sábio conhece o tempo e o modo. 6. Porque para todo propósito há tempo e modo, porquanto é grande o mal que pesa sobre o homem. 7. Porque este não sabe o que há de suceder, e como há de ser, ninguém há que lhe o declare. 8. Não há nenhum homem que tenha domínio sobre o vento para o reter, nem tampouco tem ele poder sobre o dia da morte, nem há tréguas nesta peleja, nem tampouco a perversidade livrará aquele que a ela se entrega. 9.
Tudo isto vi quando me apliquei a toda obra que se faz debaixo do sol, a tempo em que um homem tem domínio sobre outro homem, para arruiná-lo. Assim também vi os perversos receberem sepultura e entrarem no repouso, ao passo que os que frequentavam o lugar santo foram esquecidos na cidade onde fizeram o bem. Também isto é vaidade. 11. Visto como se não executa logo a sentença sobre a má obra, o coração dos filhos dos homens está inteiramente disposto a praticar o mal. 12. Ainda que o pecador faça o mal 100 vezes, e os dias se lhe prolonguem, eu sei com certeza que bem sucede aos que temem a Deus. 13. Mas o perverso não irá bem, nem prolongará os seus dias, será como a sombra, visto que não teme diante de Deus. 14. Ainda há outra vaidade sobre a terra, justos a quem sucede segundo as obras dos perversos, e perversos a quem sucede segundo as obras dos justos. Digo que também isto é vaidade. 15. Então, exaltei eu a alegria, porquanto para o homem nenhuma coisa há melhor debaixo do sol do que comer, beber e alegrar-se, pois isso o acompanhará no seu trabalho nos dias da vida que Deus lhe dá debaixo do sol. 16. Aplicando-me a conhecer a sabedoria e a ver o trabalho que há sobre a terra, pois nem de dia nem de noite vê o homem sono nos seus olhos. 17. Então, contemplei toda a obra de Deus e vi que o homem não pode compreender a obra que se faz debaixo do sol, por mais que trabalhe o homem para descobrir, não a entenderá, e, ainda que digo sábio, que a virá a conhecer, nem por isso a poderá achar. Eclesiastes 9, 1. Deveras me apliquei a todas estas coisas para claramente entender tudo isto, que os justos, e os sábios, e os seus feitos estão nas mãos de Deus, e, se é amor ou se é ódio que está à sua espera, não o sabe o homem. Tudo lhe está oculto no futuro. 2. Tudo sucede igualmente a todos, o mesmo sucede ao justo e ao perverso, ao bom, ao puro e ao impuro, tanto ao que sacrifica como ao que não sacrifica, ao bom como ao pecador, ao que jura como ao que teme o juramento. 3. Este é o mal que há em tudo, quanto se faz debaixo do sol, a todo sucede mesmo, também o coração dos homens está cheio de maldade, nele há desvarios enquanto vivem, depois, rumo aos mortos. 4. Para aquele que está entre os vivos há esperança, porque mais vale um cão vivo do que um leão morto. 5. Porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma, nem tampouco terão eles recompensa, porque a sua memória diz no esquecimento. 6. Amor, ódio e inveja para eles já pereceram, para sempre não tem eles parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. 7. Vai, pois, come com alegria o teu pão e bebe gostosamente o teu vinho, pois Deus já de antemão se agrada das tuas obras. 8. Em todo tempo sejam alvas as tuas vestes, e jamais falte óleo sobre a tua cabeça. 9. Goza a vida com a mulher que amas, todos os dias de tua vida fugais, os quais Deus te deu debaixo do sol, porque esta é a tua porção nesta vida pelo trabalho com que te afadigaste debaixo do sol. 10. Tudo quanto te vier a mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, porque no além, para onde tu vais, não há obra, nem projetos, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. 11. Vi ainda debaixo do sol que não é dos ligeiros o prêmio, nem dos valentes, a vitória, nem tampouco dos sábios, o pão, nem ainda dos prudentes, a riqueza, nem dos inteligentes, o favor, porém tudo depende do tempo e do acaso. 12. Pois o homem não sabe a sua hora. Como os peixes que se apanham com a rede traiçoeira e como os passarinhos que se prendem com o laço, assim se enredam também os filhos dos homens no tempo da calamidade, quando cai de repente sobre eles. 13. Também vi este exemplo de sabedoria debaixo do sol, que foi para mim grande. 14. Houve uma pequena cidade em que havia poucos homens, veio contra ela um grande rei, sitiou-a e levantou contra ela grandes baluartes. 15. Encontrou-se nela um homem pobre, porém sábio, que a livrou pela sua sabedoria, contudo, ninguém se lembrou mais daquele pobre. 16. Então, disse eu, melhor é a sabedoria do que a força, ainda que a sabedoria do pobre é desprezada, e as suas palavras não são ouvidas. 17. As palavras dos sábios, ouvidas em silêncio, valem mais do que os gritos de quem governa entre tolos. 18. Melhor é a sabedoria do que as armas de guerra, mas um só pecador destrói muitas coisas boas. Eclesiastes 10, 1. Qual a
mosca morta faz o unguento do perfumador exalar mau cheiro, assim é para a sabedoria e a honra um pouco de estultícia. 2. O coração do sábio se inclina para o lado direito, mas o do estulto, para o da esquerda. 3. Quando o tolo vai pelo caminho, falta-lhe entendimento, e, assim, a todos mostra que é estulto. 4. Levantando-se contra ti a indignação do governador, não deixes o teu lugar, porque o ânimo sereno acalma grandes ofensores. 5. Ainda há um mal que vi debaixo do sol, erro que procede do governador. 6. O tolo posto em grandes alturas, mas os ricos assentados em lugar baixo. 7. Vi servos a cavalo e príncipes andando a pé como servos sobre a terra. 8. Quem abre uma cova nela cairá, e quem rompe um muro, mordê-lo-á uma cobra. 9. Quem arranca pedra será maltratado por elas, e o que racha lenha expõe-se ao perigo. 10. Se o ferro está embotado, e não se lhe afia o corte, é preciso redobrar a força, mas a sabedoria resolve com bom êxito. 11. Se a cobra morder antes de estar encantada, não há vantagem no encantador. 12. Nas palavras do sábio há favor, mas ao tolo os seus lábios devoram. 13. As primeiras palavras da boca do tolo são estultícia, e as últimas, loucura perversa. 14. O estulto multiplica as palavras, ainda que o homem não sabe o que sucederá, e quem lhe manifestará o que será depois dele. 15. O trabalho do tolo fatiga, pois nem sabe ir à cidade. 16. Ai de ti, ó terra cujo rei é criança e cujos príncipes se banqueteiam já de manhã. 17. Ditosa, tu, ó terra cujo rei é filho de nobres e cujos príncipes se sentam à mesa seu tempo para refazerem as forças e não para bebedice. 18. Pela muita preguiça desaba o teto, e pela frouxidão das mãos goteja a casa. 19. O festim faz-se para rir, o vinho alegra a vida, e o dinheiro atende a tudo. 20. Nem no teu pensamento amaldiçoes o rei, nem tampouco no mais interior do teu quarto, o rico, porque as aves dos céus poderiam levar a tua voz, e o que tem asas daria notícia das tuas palavras. Eclesiastes 11, 1. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias baixarás. 2. Reparte com 7 e ainda com 8, porque não sabes que mal sobrevirá à terra. 3. Estando as nuvens cheias, derramam um aguaceiro sobre a terra, caindo a árvore para o sul ou para o norte, no lugar em que cair, aí ficará. 4. Quem somente observa o vento nunca semeará, e o que olha para as nuvens nunca cegará. 5. Assim como tu não sabes qual o caminho do vento, nem como se formam os ossos no ventre da mulher grávida, assim também não sabes as obras de Deus, que faz todas as coisas. 6. Semeia pela manhã a tua semente e à tarde não repouses a mão, porque não sabes qual prosperará, se esta, se aquela ou se ambas igualmente serão boas. 7. Doce é a luz, agradável aos olhos, ver o sol. 8. Ainda que um homem viva muitos anos, regozije-se em todos eles, contudo, deve lembrar-se de que há dias de trevas, porque serão muitos. Tudo quanto sucede é vaidade. 9. Alegra-te, jovem, na tua juventude, e recreie-se o teu coração nos dias da tua mocidade, anda pelos caminhos que satisfazem ao teu coração e agradam aos teus olhos, sabe, porém, que de todas estas coisas Deus te pedirá contas. 10. Afasta, pois, do teu coração o desgosto e remove da tua carne a dor, porque a juventude e a primavera da vida são vaidade. Eclesiastes 12, 1. Lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maus dias, e cheguem os anos dos quais dirás, não tenho neles prazer. 2. Antes que se escureçam o sol, a lua e as estrelas do esplendor da tua vida, e tornem a vir as nuvens depois do aguaceiro. 3. No dia em que tremerem os guardas da casa, os teus braços, e se curvarem os homens outrora fortes, as tuas pernas, e cessarem os teus moedores da boca, por já serem poucos, e se escurecerem os teus olhos nas janelas. 4. E os teus lábios, quais portas da rua, se fecharem, no dia em que não puderes falar em alta voz, se levantares a voz das aves, e todas as harmonias, filhas da música, te diminuírem. 5. Como também quando temeres o que é alto, e te espantares no caminho, e te embranqueceres, como floresce a amendoeira, e o gafanhoto te for um peso, e te perecer o apetite, porque vais à casa eterna, e os prateadores andem forjeando pela praça.
6. Antes que se rompa o fio de prata, e se despedace o copo de ouro, e se quebre o cântaro junto à fonte, e se desfaça a roda junto ao poço. 7. E o pó volte à terra, como era, e o espírito volte a Deus, que o deu. 8. Vaidade de vaidade, diz o pregador, tudo é vaidade. 9. O pregador, além de sábio, ainda ensinou ao povo conhecimento, e, atentando e esquadrinhando, compôs muitos provérbios. 10. Procurou o pregador achar palavras agradáveis e escrever com retidão palavras de verdade. 11. As palavras dos sábios são como aguilhões, e como pregos bem fixados as sentenças coligidas, dadas pelo único pastor. 12. Demais, filho meu, atenta, não há limite para fazer livros, e o muito estudar é enfado da carne. 13. De tudo o que se tem ouvido, a suma é: teme a Deus e guarda os seus mandamentos, porque isto é o dever de todo homem. 14. Porque Deus há de trazer a juízo todas as obras, até as que estão escondidas, quer sejam boas, quer sejam más.